Oficializada a criação da Central de Denúncias de Violência contra a Mulher, que vai registrar denúncias a partir de uma ligação telefônica. A medida já havia sido anunciada em março deste ano. A lei que cria a central, sancionada pela Presidência da República, foi publicada na edição desta quinta-feira do Diário Oficial da União. A partir da denúncia pode ser acionado o serviço, por exemplo, da Polícia Militar e do serviço de atendimento móvel de urgência, o SAMU 192. Na legislação anterior, o registro das denúncias era feito em delegacias, como as DEANS, Delegacia de Atendimento Especializado às Mulheres. O atendimento telefônico agora desse Disque de Denúncia vai ser operado pela Central de Atendimento à Mulher, o Ligue 180 no Brasil. No ano passado, esta central registrou cerca de 532 mil atendimentos, totalizando desde 2005, quando foi criado o serviço, cerca de 3 milhões e 600 mil ligações. Para mais informações, acesse o site da Secretaria de Políticas para as Mulheres da Presidência da República. De Brasília, Daniela Almeida.